celebração Missa Sábado Aleluia em San Calang Solok, no Esperança. E a minha família vai celebrar a missa Sábado Aleluia na Behalau e a capela São Sebastião Bidau Motaclaran, a Gregory Mins SVD Hateten, Sábado Aleluia no Darkalang Esperança no Xolok Basrani Hotu e Hamundu, também na Jesus Moresias Husimate. Nisane participa moço se líder nacional Kairala Sanana Guzmão nebe responsabiliza ba sétima leitura. Celebração Nisane retan segurança se Polícia Nacional Timor-Leste escuteiro inclui a organização THSTM. Zimi Fernandes, Juvel da Costa, GMN.